E bora falar do estadual? Jogando no Estádio das Nações, enquanto o gramado da Ressacada não fica pronto, o Avaí recebeu o Barra, partida atrasada pela oitava rodada do catarinense. O Avaí começou a partida querendo resolver logo cedo, e quase que Poveda abriu o placar antes ainda dos 4 minutos de jogo. Garcês cruzou, mas o camisa 9 não conseguiu chegar na bola. Tudo bem, porque no próximo lance ele se redimiu. Mário Sérgio lançou lá do meio campo e o atacante dominou e mandou pro fundo das redes. Mas calma, peraí, segura a comemoração porque o Bandeira pegou o impedimento. Ainda bem que tinha o VAR, porque o lance foi analisado e confirmado. Gol do Poveda, agora pode comemorar, só correr pro abraço. O Barra tentou responder na sequência. Marcelinho, de fora da área, fez Igor Bom se esticar. E a grande chance do Pescador de igualar a partida foi nesse lance aqui. Marcelinho achou Matheus Carvalho na área e o atacante foi derrubado. Pênalti. Quem cobrou foi Alex Henrique, só que o atacante desperdiçou, mandou na trave. E teve mais rede balançando nessa partida. Na segunda etapa, de novo Poveda marcou, mas de novo o atacante foi pego em impedimento. E dessa vez, estava mesmo, o VAR confirmou. Continuou 1-0 e o Barra querendo empate. E nesse bate-rebate dentro da área, Bruno Azevedo quase conseguiu. Mas a vitória ficou com o Avaí. 1-0 para o Leão da Ilha. Primeira vez que o Avaí não sofre gol nessa temporada. Era um objetivo da gente, realmente estava incomodando o fato de ter sofrido bastante gols em sequência. Hoje a gente teve um bom comportamento defensivo. Vamos continuar seguindo, temos muita coisa para evoluir. Dois parabéns aos jogadores pela partida de hoje e pela evolução. Sofremos os primeiros minutos, entramos meio desatento. Né? E aí o Avaí aproveitou, acabou fazendo um gol por dentro. Mas depois nós controlamos o jogo todo, um bom desempenho contra os chamados grandes do estado, mas infelizmente a vitória não veio. Mas não adianta lamentar, o que eu falei para eles é descansar muito agora, recuperar, porque sábado a gente tem uma batalha aí na última rodada. Na última rodada, disputada no próximo sábado, o Avaí vai até a Concórdia enfrentar o Galo do Oeste no estádio Domingos Machado de Lima e o Barra recebe o Ercílio Luz no Gigantão das Avenidas. Os dois jogos vão ser disputados às 4h30 da tarde.